Olá, estamos dando início a mais um programa Debates Le Monde Diplomatique Brasil, uma iniciativa do jornal Le Monde Diplomatique Brasil, em parceria com a TV PUC, com o Canal Universitário e com a TVT, a TV dos Trabalhadores. Como não podia deixar de ser, hoje é dia de avaliar os resultados das eleições de domingo. O que que aconteceu com o Brasil? Que perspectivas abre para a nossa sociedade? Como é que a gente pode avaliar esse resultado tão interessante das eleições presidenciais e das eleições de segundo turno nos estados? Tem várias possibilidades de abordar essa temática. Uma delas é pela ótica dos movimentos sociais, pela ótica das ONGs que lutam por direitos da cidadania, e há uma articulação. A plataforma dos movimentos sociais e das ONGs pela reforma do sistema político, que agrega uma quantidade importante de movimentos sociais e ONGs e tem lutado pela reforma do sistema político, pela democratização das estruturas institucionais da democracia no Brasil, há muito tempo. Nós estamos trazendo aqui duas pessoas que estão na coordenação dessa plataforma dos movimentos sociais e das ONGs pela reforma do sistema político, para comentar as eleições de domingo, e eu quero apresentar para vocês agora. Eu quero apresentar a Carmen Silva. A Carmen é socióloga, ela é do SOS Corpo, o Instituto Feminista pela Democracia. Ela faz parte da Articulação das Mulheres Brasileiras e está na coordenação dessa plataforma que eu me referi. Muito obrigado, Carmen, por estar aqui com a gente hoje. Vamos aproveitar essa visão que você traz do Recife, não é isso? Quer dizer, sobre as eleições. Quero também trazer para vocês uma pessoa que tem frequentado os nossos debates e que tem contribuído de uma maneira muito importante para a gente compreender a realidade que nós estamos vivendo. É o José Antônio Moroni. O José Antônio Moroni, ele é filósofo, ele é da coordenação do INESC, uma importante ONG que acompanha as políticas públicas, acompanha a atuação do Congresso, faz parte também da plataforma dos movimentos sociais e das ONGs pela reforma do sistema político. Bem-vindo, Moroni, mais uma vez aqui com a gente. Eu queria começar perguntando assim, como é que vocês olharam essa disputada eleição? Temos um país rachado? Como é que é essa história? Moroni, você quer começar? Posso começar, Silvio. Primeiro, muito bom estar aqui de novo. A grande companheira Carmen, de tantas lutas, de tantas décadas, né, Carmen, com você, Silvio. Eu acho que a primeira sensação ontem, quando sai o resultado, e a gente já esperava que seria um resultado bastante apertado, né? A primeira sensação que me deu foi de a gente poder respirar, né? Eu acho que isso tem a ver com toda aquela dimensão da pandemia, com medo que todos nós passamos, com certeza, de ser internado e não ter oxigênio, que para mim é a síntese desse governo, né? Não ter oxigênio para poder respirar. E a sensação que eu tive ontem com o resultado foi essa: nós podemos respirar agora. E traduzindo isso para o ambiente que nós atuamos, movimentos, organizações, organizações pela defesa e ampliação dos direitos e construção de novos direitos, né? Esse podemos respirar quer dizer que nós vamos ter um ambiente mais favorável para nós construir as nossas lutas, né? Para mim, essa dimensão, uma das dimensões da vitória do Lula ontem é essa, né? Com certeza nós vamos ter um ambiente mais favorável para desenvolver as nossas lutas, né? Seja em termos de incidência no executivo, no legislativo, judiciário, e seja também no próprio ambiente da sociedade, construção das nossas lutas na própria sociedade, né? Então, isso para mim é um elemento, né? Um outro, assim, é de comemoração. Eu acho que a gente tem que comemorar e comemorar muito.
a vitória do Lula, não só pela história dele, né, mas pelo que ele significa e também pelo que nós passamos desde o golpe, né, contra a Dilma, né, um esfacelamento total das relações políticas, as nossas instituições democráticas, chamadas democráticas, democráticas não tem nada, né, não tem nada, e só reagiram minimamente ao que o Bolsonaro fez, não reagiram durante o golpe, mesmo admitindo agora que era golpe, não reagiram, carimbaram a questão do golpe, essas instituições, seja do judiciário como do legislativo, né? E só reagiram minimamente dentro de uma margem muito calculada politicamente ao bolsonarismo, quando o principal alvo se transformou o STF, né? Então, para nós da plataforma, nos coloca essa preocupação enorme dentro de pensar um novo sistema político. Carmen, o Moroni usou uma expressão, agora eu posso respirar, que me lembrou aquela frase que o movimento negro norte-americano adotou por conta do assassinato do George Floyd pelo policial, né, que ajoelhou no pescoço dele e matou ele sufocando, né? Quer dizer, o agora pode respirar, do ponto de vista do movimento feminista, do ponto de vista das articulações que participa, significa o quê? Significa que a gente conquistou, Silvio, o direito de continuar lutando, né? Significa, na verdade, pouco. E, bom, eu estar aqui com vocês, né? Com você e com o Moroni, que são dois lutadores, já é uma conquista, né? E nós podemos estar aqui. Nós estamos com força e temos uma ambiência para respirar. Mas, de fato, assim, a luta vai ser grande. Certamente, a gente respirar nesse momento é também comemorar. A gente tem direito à alegria, né? Foi uma batalha muito árdua. Ontem, todos os músculos do meu corpo estavam tensionados, acompanhando o resultado, então a gente tem direito de comemorar, de festejar muito, e também de agradecer ao Lula a existência do Lula, porque sem dúvida a existência dele como esse personagem da política brasileira que tem capacidade de amalgamar, né, esse processo histórico que a gente vive desde a redemocratização. Nos permite hoje podermos comemorar essa vitória. Então, significa isso. Mas eu queria dizer também, pensando na tua pergunta anterior, que o país está rachado. Eu acho que essa é uma constatação muito eleitoral. Assim, o país ficou rachado nas eleições. O país deu quase 50%, né, dos votos válidos para um lado e para o outro. Mas, na minha leitura, não significa que o eleitor do Bolsonaro seja necessariamente bolsonarista. Então, nesse sentido, o país não está rachado, assim, meio a meio, porque o Bolsonaro estará fora do centro de poder, que é a presidência da República. Então, a capacidade dele de atração também será bem menor. Ele utilizou muitas coisas, das quais com certeza vamos falar ao longo desse debate, para conseguir essa votação tão expressiva. Mas não significa que quem votou em Bolsonaro é necessariamente bolsonarista no sentido que esse termo ganhou nesse período recente. Moroni, vamos voltar para a história do processo eleitoral. Quer dizer, houve uma dificuldade enorme, vamos dizer assim, da campanha do Lula conseguir se contrapor ao uso poderoso da máquina do Estado, de recursos públicos. A gente tem notícia, inclusive, que o ministro da Justiça coordenou no dia das eleições
a sabotagem da Polícia Rodoviária Federal, que bloqueou mais de 500 ônibus com pessoas que iam votar nas áreas de concentração de voto do Lula, né? Quer dizer, como é que você vê essa briga? É o Davi contra o Golias? Afinal, quem ganhou? Você está sem som. Para mim, são duas questões, né? Uma, o formato que as últimas campanhas eleitorais no Brasil têm tomado é muito preocupante, né? Desde que já faz, né, recente, mas já faz um tempo, desde que a noção do marketing político foi trazida para dentro da disputa eleitoral, nós temos muito pouco debate programático no, nas campanhas e muito mais estratégias de marketing, né? Isso é um grande problema, porque tu sai, e não é só nessa eleição, mas você sai de vários outros processos eleitorais com muito pouco acúmulo em termos de programa político, portanto, em termos de projeto de país, do que a gente podia estar saindo, né? Então, isso reflete muito essa concepção de campanha fundada extremamente na questão do marketing político e com viés que a candidatura fala o que determinado segmento da população quer ouvir, e não importa se esse segmento quer ouvir é contraditório com outro segmento, pois tem uma outra fala para esse outro segmento, isso que estou falando de estratégia de marketing político, dificulta e muito que a gente saia dos processos eleitorais num patamar mais elevado enquanto compreensão de um projeto de nação. Então, tem que ser repensado isso. Esse formato de campanha, extremamente, ou quase totalmente alicerçada no marketing político, que dá margem que o Bolsonaro faça uma campanha como fez em 2018 e faça uma campanha como fez agora, toda ela estruturada em torno de fake news ou de mentiras deslavadas, né? Então, eu acho que tem a ver com o formato também da campanha que possibilitou que se faça desse jeito, né? E, ao mesmo tempo, com essa máquina poderosa que o bolsonarismo teve e tem ainda, das redes sociais, das fake news, que é uma operação bastante complexa e cara, quer dizer, tem muita gente financiando isso, não é o fundo eleitoral que está financiando isso, é o Caixa 2, é outro aspecto que está financiando isso, e é cotidianamente, né? Essa máquina toda faz com que as outras campanhas, no caso agora a campanha do Lula, ficou muito mais tempo tendo que responder a essa máquina das mentiras do que propriamente se apresentar como um projeto de país. Então, você sai numa campanha como essa, né, sem você ter um debate mais profundo na sociedade do que nós queremos ser como sociedade, né? Então, acho que, para mim, a consequência maior desse processo todo é esse, né? Nós estamos saindo, nas últimas eleições, sem definir que sociedade nós queremos ser, né? Então, isso, para nós, desse campo, é muito complicado, né? Porque nós queremos discutir projeto do país, nós queremos discutir projeto de sociedade, né? Então... Não, você está falando, no fundo, de uma despolitização da própria campanha eleitoral e da política também, né? Porque se você fica xingando o outro, você não vai discutir projetos, né? Mas o que é o curioso, que eu queria colocar para a Carmen, é o seguinte, né? Uma das ferramentas que foi usada na campanha do Bolsonaro, que se esperava que fosse uma poderosa contribuição para que ele viesse a se reeleger, é o Auxílio Brasil, aquele repasse de recursos, né, que chegou, inclusive, na última hora, azeitando assim, o processo eleitoral em favor do Bolsonaro, né? No entanto, parece que o povo não votou com ele. E quem elegeu mesmo o Lula foi o povão, né? Aqueles que tinham menos de 2 salários mínimos. Você acha que a manipulação dessas redes,
a manipulação desses recursos teve grande impacto, Carmen? Porque eu fico olhando assim e acho estranho, porque eles estão necessitando, principalmente essa base mais empobrecida da nossa sociedade, desses recursos, e a expectativa do populismo é que eles venham a agradecer quem concede, né? E parece que não aconteceu isso, né? Então, esse é um aspecto que eu acho que a gente vai ter que analisar ainda com muito, assim, com muito rigor, Silvio, porque é fato que as pesquisas demonstram, e isso, inclusive, eu acho muito interessante, as pesquisas demonstram que quem ganha menos de 2 salários mínimos está votando com Lula. E quem ganha menos de 2 salários mínimos, a princípio, é quem recebeu o auxílio. Mas a gente não tem total segurança de quem realmente recebeu o auxílio. Então, esse é um elemento que acho que a gente vai precisar investigar, porque o alargamento do auxílio, a detonação do cadastro único, né, que sustentava a Bolsa Família, pode ter gerado uma ampliação do auxílio para setores que a gente não avalia comparativamente com a indicação de voto em Lula ou em Bolsonaro, porque não são exatamente aqueles dos 2 salários mínimos. Mas, em todo caso, eu acho que o que fica... Duas lições eu acho que ficam bem interessantes dessa questão. Uma é que, sim, as pessoas mais pobres votaram em Lula. Renovaram a sua esperança de ter, a partir do governo federal, alguma melhoria das suas condições de vida. E também fica a certeza que o uso da máquina do Estado, ela não opera com tanta força como a gente imaginava. Mas a gente precisa pensar que essa é a máquina. A máquina, por exemplo, que a gente comenta quando fala do auxílio, ela é uma máquina mais nova, porque a velha operação de compra de votos, ela seguiu acontecendo. E o orçamento secreto, que é o uso da máquina, né, foi um elemento importante nessa compra de votos mais tradicional, né, do apoio a prefeituras, que aí compromete o prefeito, compromete os vereadores. Isso, esse tipo de coisa seguiu acontecendo. A gente teve também um elemento novo, que não era assim tão forte nas eleições, que foi o assédio do patronato, né, dos negócios, tanto no campo do agro, como também de vários outros negócios, lojistas, para que, pressionando seus trabalhadores para votar no Lula, ou prometendo coisas, ganhos, né? Para votar no Bolsonaro, desculpe, ou prometendo ganhos. Então, esses elementos aí, isso é uma coisa nova, né? A pressão religiosa, que já ocorria em outras eleições, a gente vem numa crescente disso, e nessa justiça seja feita, foi disputada com mais força as religiões, mas a gente tem no campo das religiões neopentecostais um elemento aí que ele não é só pressão, ele tem um componente de manipulação, de gerar uma ilusão que mobiliza muitos sentimentos, né? Muitas necessidades subjetivas das pessoas. Ele não funciona pela pressão, ele funciona pela adesão emocional. Então, acho que tem coisas que a gente precisa pensar. Fora a escalada da imensa de fake news, mas eu estou até assim, pensando que esse conceito de fake news, ele não contempla tudo que a gente precisa discutir sobre isso, porque não se trata apenas de ser uma notícia falsa. Se vocês analisarem o panfleto em papel, que saiu divulgado, pelo menos do norte e do nordeste todo, mas eu desconfio que aí por São Paulo também, com as cores do PT, a marca do Lula e do Alckmin e as 13 propostas, ali merece uma análise muito fina. Aquilo não é apenas fake news,
Né? A política de desinformação ela é muito profunda e ela articula elementos de verdade com elementos de mentira e ela captura subjetividades que são muito construídas com base nisso, com base nessa... mobiliza esperanças, tem uma emocionalidade muito forte ali envolvida, né? Então, eu acho que é muito complicado e atinge muita gente que a gente não dá para pensar assim, de uma forma mais rápida, né, nesse significado em relação às pessoas mais pobres. Apesar da indicação que, sim, as pessoas mais pobres votaram em Lula. Você sabe que eu estou aprendendo a olhar essas questões não mais tratando como algo homogêneo grupos sociais. Porque eu vi, por exemplo, nos evangélicos se criar uma divisão entre eles, né? Uma certa revolta, inclusive de fiéis que não aceitavam mais aquela imposição do pastor, dizendo ou você vota no Bolsonaro ou você vai para o inferno, alguma coisa assim, né? Nos movimentos sociais, isso também acontece, Moroni? A gente pode tratar como uma questão em bloco o que o movimento feminista, o movimento negro, enfim, o movimento indígena estão querendo ou não? Eu acho sim, Silvio. Se a gente for pensar em termos de projeto de país, de projeto de nação, eu acho que esses movimentos todos têm muita sinergia, né? Tem muita semelhança o que nós queremos construir enquanto país, enquanto sociedade, né? Mas se a gente for pegar mais no detalhe, no sentido de se aprofundar nas propostas, a gente vai perceber que também no nosso campo, das organizações dos movimentos, a gente tem leituras muito diferentes da dinâmica política, da conjuntura e das nossas lutas ou não, das nossas as lutas que nós queremos construir de maneira mais unitária, né? E eu acho que ainda tem uma certa hierarquização das nossas lutas, e nessa hierarquização das nossas lutas no nosso campo leva também que a gente acaba reproduzindo o mesmo poder que está presente muito na nossa sociedade. Então, se a gente olhar o parlamento brasileiro, é um parlamento formado basicamente por homens brancos, héteros, cristãos, proprietários, etc. Essa dinâmica que está presente na nossa institucionalidade, apesar de todos os nossos debates, de todas as nossas constatações, ainda é uma dinâmica muito presente no nosso campo, né? Então, nós temos um processo ainda a ser feito. O que, que isso leva a quê? Leva a quê? Por exemplo, que as lutas de enfrentamento ao patriarcado, enfrentamento ao racismo, à lesbofobia, etc., elas sempre são as primeiras a ser rifadas. Aí dos povos indígenas, dos quilombolas também. E isso nos preocupa muito, por exemplo, num governo do Lula agora, com a questão da frente ampla, que tendo um governo aí mais para o centro. Né? Serão novamente essas agendas ou essas lutas a ser rifada? Né? Então, acho que tem essa questão que a gente, nós, enquanto esse campo, a gente precisa dar uma olhadinha para nós e ver realmente o que nós queremos construir de maneira conjunta e com quem. Né? Eu acho que não é a mesma divisão que é colocada, como citou, no campo evangélico, etc. Né? Eu acho que tem uma unidade em termos de projeto, no sentido da utopia e tal, mas como que tu vai construindo isso no dia a dia, a gente não tem ainda essa compreensão do que realmente essas questões que eu pontuei determinam muito a vida das pessoas e o acesso a direitos ou não acesso a direitos. Sabe, quando você levanta essas questões, eu fico pensando assim na tensão entre ganhar uma certa uniformidade de bandeiras para defesa de direitos e
e preservar ao mesmo tempo a diversidade desses movimentos. Essa é uma tensão, né, Carmen? Como é que faz? Não, sem dúvida, essa é uma tensão. Assim, eu concordo com o Moroni de que os movimentos sociais, no nosso conceito clássico de, né, articulações que lutam por justiça e democracia, esses movimentos sociais, de fato, têm um campo de unidade grande em torno de justiça e democracia, mas tem uma diversidade muito, muito forte. Eu acho que o que é possível a gente fazer em termos de unidade é a unidade de em que base discutimos, né? Quais são os patamares mínimos que a gente pode discutir para exigir do governo, para dialogar com a sociedade sobre as condições de vida, os direitos, as liberdades, a justiça, os elementos que são assim, de princípio, né, desse campo político. Mas eu vou dar um exemplo de como as coisas, como a rifar o debate de movimentos que estão numa posição menos forte nessa hierarquia das lutas que Moroni falou. No último debate entre Bolsonaro e Lula, Lula trouxe para o debate a pauta do aborto. E ele trouxe para o debate porque ele queria exatamente dividir o campo evangélico, né? Estava trabalhando, na minha leitura, para polarizar setores evangélicos. Mas a ausência de intercâmbio entre as pautas, a ausência de reconhecimento dos movimentos sociais, fez ele cometer um grande equívoco. Porque ele trouxe um discurso de Bolsonaro de 30 anos atrás, no qual Bolsonaro defendia o aborto, para que ele, Lula, pudesse se expressar contra o aborto. Veja, naquele discurso de Bolsonaro, que depois foi largamente reproduzido nas redes sociais, Bolsonaro defendia o aborto para controle da natalidade. Bolsonaro ele simplesmente demonstrava que, naquele tempo, 30 anos atrás, ele já era fascista. Ele já defendia a perspectiva nazista de eugenismo, porque ele não estava defendendo o aborto por conta da autonomia das mulheres sobre seus corpos. Não estava defendendo o aborto por concordar com a autodeterminação reprodutiva, nem por uma questão de saúde pública, que Lula já defendeu, porque o aborto é a causa da mortalidade materna maior nesse país. Não, ele estava defendendo publicamente o aborto para matar os pobres, para se livrar das pessoas negras, porque é isso que o controle da natalidade faz. Isso é uma tese do desenvolvimento, né? É uma tese malthusiana que existiu, inclusive, que foi implantada no Brasil na década de 70 com a esterilização em massa das mulheres. O caminho adotado foi a esterilização em massa das mulheres pobres e negras, e não o caminho defendido por Bolsonaro, que era o caminho do aborto. Quer dizer, Lula poderia ter enfrentado por aí e demarcado que essa é uma proposta nazista, fascista, mas não. Lula queria só se demarcar que era contra o aborto para ganhar voto evangélico despolitizado. Porque o voto evangélico politizado, inclusive, coloca esse debate em outros termos. Então, isso é que dificulta, porque se não houver um intercâmbio de discussão com o mínimo de igualdade de voz pública para o conjunto dos movimentos sociais como sujeitos políticos da construção de um projeto nacional, aí sem isso não tem essa construção, não tem a possibilidade dessa articulação. Bom, eu estou imaginando agora que vocês estão muito satisfeitos com o resultado das eleições, porque abre um novo campo de trabalho para a plataforma da reforma do sistema político, plataforma dos movimentos sociais e ONGs, né? Que reforma é essa? Porque o Lula já falou no primeiro discurso, logo após a apuração, que vai voltar às conferências nacionais, que vai ter participação, que ele vai consultar o povo e tal. Mas ele não falou nem referendo, nem plebiscito, coisa que já tem, né? Moroni, que participação
é que a plataforma está querendo? É voltar ao que era no governo anterior do PT ou não? Não. Não. Não, bom, assim, Silvio, eu acho que nós da plataforma, que é uma articulação de organizações da sociedade civil, que existe desde 2004, que debatemos o sistema político como espaços de poder, né? Como poder. Então, não só o sistema político oriundo da representação, portanto, do processo eleitoral, mas como o sistema político como espaços de poder. Então, a gente olha não só os três poderes, né, mas como olhamos também a questão dos meios de comunicação e como esse poder se reproduz na dinâmica política e social. Né? Nós há muito tempo já que apontamos que essa institucionalidade que nós temos, fruto do pacto da Constituição de 88, ela nos trouxe, a gente falava isso antes do golpe da Dilma, né? Ela nos trouxe até esse momento que nós estamos vivendo. Mas essa institucionalidade, ela não é capaz de nos tirar desse lugar, né? E nós temos que construir estratégias robustas na sociedade e na própria institucionalidade para nos colocar num outro patamar, né? Até para que a gente não caia nesse buraco que nós caímos agora com o governo Bolsonaro, que nós podemos ter outro governo com o mesmo perfil, né? Então, você tem que ter esse olhar sobre a institucionalidade, né? Nós, a plataforma, tem um encontro agora em dezembro, no qual nós vamos aprovar a nossa versão 3 da plataforma, né? Depois de muitos debates ao longo do período, nossa versão 2 é de 2008, totalmente diferente, muitas das questões lá continuam atualizadas, mas nós estamos trabalhando com uma dimensão que é um processo mesmo, né? De construir que a gente está falando de um novo sistema político. Ao mesmo tempo que nós percebemos que nesse sistema político, apesar de todas as críticas, tem espaço, nós podemos avançar, né? Mas nós estamos falando de um novo sistema político. Né? E aí é um grande desafio e é uma luta para gerações, né? Para gerações. No que trata isso que você fala, que é nosso segundo eixo, que é da democracia participativa, que envolve conferências, conselhos, audiências públicas, todo esse sistema que foi criado de participação institucionalizada pós-Constituição de 88, nós temos um olhar bastante crítico em relação a ele. Né? Lógico que foram um avanço significativo, são frutos de lutas populares, os conselhos e as conferências são frutos de lutas populares, mas a configuração que se deu desses espaços, nós temos um olhar bastante crítico. Primeiro, eles acabaram se configurando como espaços de consulta, né? Ou de assessoria, de consulta, de escuta. Essa não foi a construção que nós fizemos. A construção política que nós fizemos, que eram espaços deliberativos, né? Portanto, de decisão política. A partir do momento que você tira desses espaços esse elemento da decisão política, portanto, de poder, a possibilidade desses espaços se tornar espaços extremamente burocráticos é enorme. É a avaliação que nós fizemos, né? Então, isso é um aspecto. O outro que nós temos que pensar, isso como um sistema popular de participação. Daí, isso é a seara mais da carne. Então tá, Carmen, a bola tá com você, continue. É verdade, assim, se a gente pensar em termos de poder popular, que é o que nós queremos construir, a gente precisa pensar que não basta conferências e conselhos por política social, a gente precisa também colocar a política econômica no meio do debate popular, né? E ele precisa ser deliberativo, mas ele também precisa ser um sistema integrado, porque eu não posso, na Conferência de Saúde Nacional, deliberar algo e na de educação deliberar exatamente o contrário daquilo. Qual é a instância que vai dirimir? Bom, não sendo deliberativa, não precisa ter uma instância para dirimir. Mas, sendo deliberativo, isso coloca a questão da articulação do sistema. A outra coisa é a própria incidência sobre projetos de desenvolvimento, né?
A gente tem colocado na plataforma a ideia de plebiscitos ou referendos sempre que houver um projeto de desenvolvimento com impacto grande no país que vai atingir um determinado território. Não basta a consulta prévia esclarecida, embora ela seja fundamental, mas é preciso que a população do país seja consultada sobre algo que vai impactar nas suas vidas. Aqui em Pernambuco mesmo, a gente tem aí um projeto de usina nuclear numa terra indígena. Atinge os indígenas, que precisam ser os povos indígenas, que têm que ser consultados com a consulta prévia, que nem está tão institucionalizado assim no Brasil, mas atinge toda a população. Então, a ideia de um plebiscito também para isso. Outra coisa que a gente não trabalha muito, mas que essa ideia nossa de um novo sistema político precisa trabalhar, é a ideia de assembleia. A gente trabalha muito com conselhos e conferências, que ela acaba tendo um perfil de representação. Mas, para politizar o debate da política pública, né, pelo menos no plano local, a perspectiva da gente desenvolver o formato de assembleias para as consultas, para os debates públicos, é muito importante e poderia até vir a consolidar a experiência de conselhos com conselhos deliberativos, desde que ele fosse respaldado numa ideia de assembleia. Quer dizer, a experiência do orçamento participativo, nos lugares onde ele foi implantado com muito rigor, demonstrava um pouco essa potência, né? Depois ele foi reduzido. Se a gente pensar também em termos de democracia representativa, sem dúvida o sistema eleitoral brasileiro ele não condiz com a necessidade de mudar a subrepresentação. Quer dizer, e está comprovado, nós mulheres, que somos mais de 50% da população, a quanto nós chegamos no Congresso Nacional? A quanto nós chegamos de representação no poder executivo, nos municípios e nos estados? Muito pouco. População negra, a mesma coisa. A gente tem casos assim, exemplares nesta eleição, a gente teve aqui em Pernambuco, uma companheira, mulher negra, travesti, periférica, que levou 80 mil votos em Pernambuco e não foi eleita, Robinson C. Lima, pelo PSOL. Entretanto, outras pessoas com 60 mil votos foram eleitas. Quer dizer, essa distorção do sistema que se coloca como sistema nominal, né, de voto nos indivíduos, mas que, na verdade, não é, é um problema grave, porque ele gera uma ilusão nas pessoas de que estão votando para eleger uma pessoa e, na verdade, estão votando para um coeficiente eleitoral. Então, assim, o sistema de voto em lista que a plataforma defende há muito tempo e a lista sendo montada em convenções partidárias que garantam a alternância de sexo é o que pode nos garantir a paridade. Porque, da forma que o sistema eleitoral está hoje, nem pessoas negras, nem mulheres, nem pessoas pobres jamais chegarão, muito menos a juventude, também não vai chegar a atingir uma representação que condiga com o percentual na população brasileira. Então, são muitas as medidas possíveis que a gente pode fazer no entendimento que a gente tem de sistema político. Eu acho que está mais comprovado também que a comunicação tem que ser vista como parte do sistema político. Então, agora, para nós da plataforma, não se trata só de democratizar a mídia, no sentido da mídia corporativa, como a gente conhece, mas também de democratizar a internet, quer dizer, o controle social sobre a internet, o acesso à internet. Quer dizer, você tem no último levantamento, o Norte, 20% dos domicílios tinham acesso à banda larga. O que é isso? Comparativo, porque isso vai implicar também na desigualdade regional no país. Se você compara isso com os dados de São Paulo, você vai ter uma desigualdade regional muito grande, né? Então, assim, a democratização da internet, o controle social sobre a comunicação como um todo, isso é que vai possibilitar a gente combater esse mundo paralelo que o Bolsonaro criou nas redes sociais, né? Não é só isso, mas isso é parte significativa. Olha, eu vou esperar poder complicar um pouco a nossa conversa.
que é o seguinte: se nós estamos devendo, nós estamos demandando um novo sistema de participação? Essa é a pergunta, porque eu aprendi que a participação se organiza a partir do poder. Se o poder quer, tem participação. Se o poder não quer, não tem participação, né? E a participação, num certo sentido, engessa o jogo, né? Quando você tem, por exemplo, uma bancada feminista, uma bancada do movimento negro que entra para o Congresso, é importante, é um passo à frente na organização, mas tem que jogar a regra do Congresso, não vai fazer outra coisa, né? Então, essa tensão entre expressar, vamos dizer assim, o que vem da sociedade, o que vem dos movimentos, o que vem da base, e o formato das organizações, ela pode impor limites, né? Mesmo, por exemplo, o autoritarismo que a gente ainda encontra dentro das organizações da sociedade civil e dos movimentos sociais, né? Não é, é possível pensar essa reforma do sistema político, Pomoroni? Eu acho que não tem como nós pensar, e aí eu acho que a grande contribuição da plataforma, desde a sua origem, e o que faz sentido dela existir até hoje, é justamente a gente pensar a dimensão do sistema político como em relação aos sujeitos políticos que são reconhecidos ou não são reconhecidos para estarem nesses espaços, né? Então, eu me lembro lá atrás, na plataforma, a gente dizia que a pergunta central nossa da plataforma, olhando o sistema político como espaço de poder, é que numa sociedade tão desigual como a nossa, que é estruturada em cima das desigualdades, e a gente sabe quais são as desigualdades essas, regionais, raciais, de gênero, geracional também, né? Uma sociedade que tem essa estrutura, que é baseada nessa desigualdade, quem tem o poder de exercer o poder, né? Então, e isso remete nessa questão que tu coloca, que essa participação institucionalizada, em certo sentido, hoje depende e muito de quem está no poder. Porque parece que a participação ela não é vista como um direito humano fundamental. Ela é vista quase como algo instrumental de quem está no poder. Então, eu posso me utilizar da participação para referendar aquilo que eu estou fazendo, né? E aí entra aquele debate sobre a deliberação, foi colocado antes, né? E a gente viu muito isso, a fragilidade desses instrumentos de participação institucionalizada diante do governo do Temer e do próprio Bolsonaro, que desmontou praticamente tudo, e o que ele não desmontou, ele colocou quem ele queria, né? Nesses espaços, né? Mas só que nós temos também que lembrar lá no governo Lula, que o governo começou a indicar quem representava a sociedade nesses espaços. Então, isso nós não podemos mais aceitar, né? E era quando criou essa estratégia dessa dimensão da participação, lá atrás, até um pouco antes do processo constituinte, com a história dos conselhos populares, os diferentes formatos que tinha em todo o país e tal, a sociedade tinha autonomia de indicar sua representação, inclusive os mecanismos de escolha, né? Isso no governo Fernando Henrique, a gente conseguiu manter nos conselhos, que eram criados por lei, e a gente conseguia esse feito no Congresso, mas com o governo Lula se desmontou isso, né? O governo passou a criar uma série de conselhos criados por decreto, uma institucionalidade extremamente frágil. Não que o Congresso garante qualquer coisa, né? Mas assim, em termos da institucionalidade, por isso que o Bolsonaro desmontou de maneira tão frágil. E com esse elemento de tirar da sociedade civil a indicação da sua representação. Então, enquanto a gente não entender a participação como um direito humano fundamental, nós vamos ter essa concepção da participação instrumentalizada e uma participação também concedida,
né? Se ela não é direito, ela é concedida. É como igual o Bolsa Família, que tinha fila, porque não estava no patamar do direito. Se está no patamar do direito, todo mundo tem direito, que está dentro dos critérios, tem direito a acessar. Então, é importante a gente retomar esse conceito do direito, né? Porque senão passa a ser qualquer coisa para poucos e para poucas. Né? Então, eu acho que é essa dimensão que nós temos que pensar da participação. Só que nesse atual lógica do nosso sistema político, sempre a dimensão da participação nessa que nós estamos trabalhando vai ser residual, porque não cabe dentro desse sistema a participação. Porque o centro desse sistema é a questão da representação oriunda do processo eleitoral. Muito bom. Vocês sabem que nós estamos chegando quase ao final do nosso programa. Isso vai rápido, né? O papo vai engrenando e o tempo passa. Mas eu não queria deixar de fazer uma pergunta para vocês, né? Carmen, nós estamos assistindo um fenômeno inédito. Quer dizer, nós estamos muito felizes com o resultado das eleições, e nós estamos falando de uma grande coalizão democrática. Essa coalizão democrática, ela trouxe a possibilidade da eleição, mas ela também é a composição entre grupos muito diferentes, inclusive de centro e até grupos conservadores. Essa questão da participação, a plataforma vai acompanhar o desenho dessa composição de frente democrática, ela vai se diferenciar com alguma posição? Como é que é? Bom, a plataforma já é diferenciada, né? Ela tem suas posições próprias. E acho que a frente democrática cumpriu seu papel, que foi de tirar o Bolsonaro. Coisa que nós, da plataforma e de outros movimentos sociais, viemos lutando durante esse período todo de mandato, né? A gente foi para muitas manifestações nas ruas, pedindo impeachment, não conseguimos. O método foi o método brasileiro, né? Assim, a saída foi a eleição e com essa frente ampla. Eu acho que ela cumpriu um papel importante, acho que ela vai precisar manter esse papel durante a transição, e é isso. E também durante o governo, se o Lula conseguir manter esta frente unida. Eu acho que tem um lugar, tem um papel, um certo, vamos dizer assim, um certo patamar de unidade que é possível ter na garantia do jogo democrático. Se a gente conseguir que o jogo democrático se processe, que se debata os interesses, as diversas posições, já vai ser uma grande conquista, porque o governo Bolsonaro impediu isso. Então, a Frente Democrática, eu acho que ela gera essa condição de possibilidade. Mas é isso, tem esquerda, tem movimentos sociais, né, da esquerda social chamada, partidos de esquerda, centro, direita, não é só conservadorismo, é direita organizada dentro da frente, com suas expectativas também que estão colocadas lá. De nossa parte, da plataforma, do movimento feminista, dos movimentos sociais, eu acho que nos cabe um tensionamento à esquerda para que a gente possa retomar nesse debate o patamar de direitos. Porque, assim, como tu disse, Silvio, a participação popular, a participação institucionalizada, ela tende a ficar mais engessada. Porém, há um certo grau de institucionalidade, ele também dá garantias de continuar participando. Então, tem uma tensão. Não é que a organização... De fato, a participação se organiza a partir do poder. Mas o poder não é um lugar, é uma tensão. Né? Então, ele não é um lugar, o poder executivo, assim como Lula não tem todo o poder porque foi eleito, está em disputa, né? E nós precisamos ser parte dessa disputa. O que a gente precisa é, enquanto organizações, movimentos, articulações que estão fora das institucionalidades estatais, que estão se organizando na sociedade, nos reconhecermos umas às outras, nos legitimarmos umas às outras e tentar construir pontos de unidade que fortaleça esse campo político social mais à esquerda, no sentido de disputar, de polarizar esse governo, de
puxar, né, o governo Lula para as pautas que nos interessam. Isso vai ser disputado. Não, não é uma... Não é, nem está dado que será para lá, nem está dado que será para cá. Né? A política se faz fazendo. O que eu acho que é importante ressaltar nesse momento é que a gente sai desse processo de campanha enquanto movimentos sociais muito fortalecidos. Não que a gente tenha conseguido impor nossas pautas no debate, porque o debate praticamente não foi um debate programático. Mas, na medida em que entrava programa na questão, a gente conseguia. Vou dar um exemplo. Nós, do movimento feminista, jamais conseguimos pautar os governos Lula e Dilma com a ideia de trabalho igual, salário igual entre homens e mulheres. E na reta final da campanha, Lula foi pautado por isso e manteve isso no discurso. Então, é um exemplo importante. Mas eu acho que a pequena diferença de votos demonstra que, se não tivesse tido piseiros criados no Nordeste, né? Aquelas caminhadas maravilhosas, dançantes pelas ruas, que ocuparam bairros populares, sem partidos políticos, sem candidaturas, se não tivesse tido a produção de material pelos coletivos populares, pelos movimentos. Eu não sei se vocês acompanharam a campanha assim, de perto, do chão, mas foi enorme a produção de material. A gente vê na diversidade gráfica, a gente vê na diversidade de qualidade dos materiais, nas músicas, nas imagens que foram produzidas. Então, tem que respeitar, né? Tem que respeitar. Eu acho que esse é um recado para a institucionalidade partidária, é um recado para o Lula, que ou abre um diálogo com a sociedade organizada ou a gente não tem possibilidade que ele próprio consiga, né, garantir o que ele prometeu durante a campanha. Moroni, é a última fala sua que eu queria estimular, porque a Carmen fala assim, as posições de esquerda não vão ser tão consideradas numa frente democrática. Eu não sei dizer o que são as posições de esquerda. Você pode ajudar a gente nisso? Como um fechamento, vamos dizer assim, da nossa conversa? É 5 horas para responder isso, Silvio? Quanto tempo? Eu acho assim, o que poderia hoje ter uma leitura de esquerda, da política, das propostas, etc., né? Eu acho que tem, tanto no campo da economia, acho muito mais restrito, parece assim que o campo da economia hoje ela é muito menos propício as ideias mais revolucionárias, vamos chamar assim, do que no campo, vamos dizer assim, colocado social. Não gosto de fazer essa divisão, né? Mas colocado social. Acho que hoje uma questão que diferencia muito o campo das esquerdas, do qual eu me identifico, né? Eu me identifico, diz respeito à chamada, também eu acho que o conceito é péssimo, né? Mas eu vou falar para as para você entender o que a gente está falando, a pauta dos costumes. Né? Eu acho que, em termos da sociedade, mais ou menos, em geral, a pauta das desigualdades econômicas tem uma certa certo consenso, não muito, mas tem. As pessoas, quando a gente fala isso, as pessoas entendem o que é, e você tem uma certa adesão. Mas essa parte, por exemplo, dos direitos sexuais reprodutivos, né, essa pauta de enfrentamento ao racismo, de enfrentamento à LGBTfobia, ao enfrentamento das desigualdades regionais, a questão da própria, tá, do capacitismo, tudo, essa pauta é uma pauta ainda muito minoritária que eu percebo no próprio campo da esquerda, tanto a esquerda institucionalizada como a esquerda não institucionalizada. Né? Por que que ela é minoritária? Tem aquela questão que é o primeiro momento que rifa, e uma forma de rifar isso é depois a gente resolve, parece a mãe e o pai, ou no caso sendo pai, depois a gente compra,
né? Quer dizer, que fica sempre para depois e não é colocado na centralidade. E também uma não leitura do que significa essas lutas na reprodução da estrutura que nós temos da sociedade. Né? Eu acho que, para mim, o que caracteriza hoje um campo de esquerda é você ter uma leitura que essa dinâmica, essas questões, essas lutas que eu mencionei, elas têm o mesmo peso que a disputa do capital-trabalho. Elas não estão subjugadas a isso, elas não são menos disso. E elas têm um poder de reprodução dessa sociedade que nós temos enorme. Então, se nós queremos construir uma outra sociedade, nós temos que enfrentar essas questões, porque senão nós não vamos construir uma outra sociedade. Nós vamos ficar, no máximo, reproduzindo essa sociedade que nós temos. Então, para mim, o que caracteriza hoje essa pauta, a pauta da esquerda, é essa. Na dimensão da plataforma, que nós trabalhamos na plataforma, é a construção do poder popular. É a construção do poder popular. Eu acho que é isso que nos caracteriza como esquerda, é que nós queremos construir o poder popular, com todas as suas contradições, com todas as suas vertentes, com todas as suas alegrias e cores, porque não podemos falar em poder popular como uma coisa só, né? Então, para mim, isso seria o campo nosso desse caminho, assim, do que eu me identifico como esquerda. Muito bom. Olha, eu acho que foi muito interessante e abre um novo cenário, né? A partir dos resultados dessa eleição, o que a gente pode olhar no nosso horizonte, como o que é possível fazer, como o que é desejável fazer. E eu quero agradecer muito, então, a Carmen Silva e o José Antônio Moroni por esse papo, por expressar o acúmulo que a plataforma dos movimentos sociais e ONGs pela reforma do sistema político vem trazendo para o debate público. E agradecer também a você que nos assiste, dizendo que semana que vem tem mais. Obrigado.